Salve galera, Mozo retornando aqui neste domingo. Eu acho que ainda é domingo, não sei se eu vou conseguir publicar o vídeo a tempo, mas enfim, para fazer o nosso jornalzinho da semana, desculpem hoje não ter o cenário, em virtude da Copa, aqui no Jogo do Brasil e tal, meu cenário foi inutilizado, vamos dizer assim, não deu para usar e tal, então hoje nós vamos de voice over mesmo, ok? Beleza, mas o importante é a informação e o conteúdo que temos aqui, e vocês sabem também que essa semana as notícias basicamente que tivemos foram as notícias da E3. Eu já lancei meu vídeo resumão do E3 ontem, e se vocês, né, ainda não tiveram oportunidade de ver, deem uma olhada lá, tá super legal. O link está aqui na descrição, mas é um vídeo antes desse também, tá fácil de achar aí no canal. Muito bem, vamos lá, o que que tivemos aí essa semana? Bem, gente, então tivemos dois jogos que apareceram na sexta-feira, assim, do nada, cara, caíram de paraquedas dentro da PSN Store, que é o Dark Legion e o Hench Planets. Bem, eu já joguei os dois, tive a oportunidade de jogar um pouquinho dos dois. Hench Planets é um jogo infantil, é um jogo que você tem uma pequena parte dele que você joga sozinho. E uma outra parte que você tem que jogar com uma outra pessoa no sofá, tá? Um segundo jogador vai jogar na TV. Eu achei o jogo bem, no geral, bem fraco. Tô fazendo aqui já até um pré-review e bem com um tema bem infantil, assim, também. Não sei, mas enfim. Tá aí, tá na PSN, tá com preço barato, mas não sei se vale a pena, tá? É, de fato, parece ser voltado para criança e, como vocês sabem, né? Em tese, criança não deve usar o capacete. Então, sigamos. O outro que caiu de paraquedas aí foi o Dark Legion, que eu experimentei agora há pouco, ainda no domingo, e achei. Tem até uma live aí no canal, tá? Se vocês quiserem dar uma olhada. Achei bem interessante, tá? É um shooter em primeira pessoa, usando os moves, tá? Com movimentação livre, o que é bem legal, bem raro hoje em dia, e tá muito barato. E eu joguei assim por 1 hora e não tava dando a impressão de que ia acabar, não. Commander, we've É, completed parece que this ele ainda ia mission. longe um pouquinho. Os gráficos um pouquinho abaixo do normal, né? É, mas um shooter honesto e por um preço super barato, eu acho que tá valendo a pena. A temática lembra um pouquinho assim, um Farpoint. Vamos dizer assim, um primo pobre do Farpoint, tá? Mas que dá pro gasto e pelo preço eu acho que tá valendo a pena. Mas aguardem o review essa semana, que conforme for, se jogar mais um pouquinho, eu solto para vocês aí. Muito bem, o que vamos ter de lançamentos nessa semana agora, terça-feira, a gente vai ter um novo aplicativo de. Não é nem pintura dessa vez, é aqui um aplicativo para esculpir arte em 3D. Muito parecido com o Cool Painter, tá? Esse nome desse aplicativo chama-se. Eu vou falar aqui, tá, o nome, mas do jeito que eu acho que é. Mas eu vou deixar escrito aí. É Sculptor VR. Tá? Ou seja, Escultor VR. Vocês estão vendo aí o trailer. Parece ser muito legal e parece ser muito, muito parecido com o Cool Painter. Tá? Mas de qualquer maneira, vamos, claro, experimentar aqui no canal para dar uma opinião para vocês aí. Chega nessa terça-feira. Muito bem, o que chega nessa terça-feira também é o game Rooms de Unsolvable Puzzle, que é aquele game de quebra-cabeça ambientado numa casa em que você vai mudar os quadradinhos e tal para resolver, fazer com que a menininha, a personagem lá, chegue de uma sala a outra. Não sei nem se é uma menininha ou se é um menininho, mas enfim. Esse game já era esperado há algum tempo e finalmente está chegando pro PlayStation VR nesta terça-feira agora. O pessoal, alguns YouTubers VR aí já jogaram esse jogo. Eu infelizmente não consegui a chave dele ainda, mas como a gente já viu o pessoal jogando, a gente sabe que realmente ele deve estar saindo aí sem falta. O que ainda me deixa uma certa dúvida é o Exorcista VR, que está programado definitivamente agora, a própria empresa liberou essa data, que foi terça-feira também, dia 19, o Exorcista VR. Os três primeiros capítulos da série, são cinco, né, vão estar disponíveis para PlayStation VR. Eu só vou acreditar no dia, tá? Mas, e claro, vou jogar com certeza. Adoro terror, né, em realidade virtual.
e pretendo trazer, obviamente, para vocês aqui também. Estou muito ansioso aguardando isso aí. Eu tenho um certo medo de que não venha, tá? Mas vamos lá. Enfim, o site da Sony, que é o blog do PlayStation, que é um blog onde a gente acompanha isso, ele meio que tá fora do ar esses dias da E3 e tal. Fora do ar, sim, não tá atualizando. E a gente não tá tendo certeza pela própria Sony do que vem ou não. E essas informações sobre essas vindas agora dessa semana estão vindo dos próprios fornecedores, tá? Então, fornecedores, dos próprios desenvolvedores. Então, há de se ter alguma certa desconfiança, mas no geral eu acho que é isso aí que vem essa semana aí. Bem, pessoal, é o que temos para hoje, tá? Desculpe aí o formato mais leve, mais rápido. Aqui no canal tivemos basicamente a cobertura da E3, algumas lives que ainda são eu me preparando aqui para o especial da EN. Aliás, duas promessas que eu tenho para vocês essa semana, tá? Primeira, soltar a primeira parte do especial da EN, se Deus quiser, sai essa semana, tá? E a outra, a entrevista com o Andreas, que é o desenvolvedor do game Pirate Flight, lá no canal TVR, meu primeiro vídeo lá no canal TVR. Deve sair essa semana aí, eu espero que sem falta. No mais, é isso, pessoal. Um grande abraço, muitos jogos para vocês, que se divirtam bastante. Vamos torcer aí para nossa seleção desenvolver um pouco melhor do que desenvolveu hoje, né? Não gosto de falar de futebol, não entendo nada disso, mas enfim, como estamos nessa vibe aí, né? Que tenhamos todos um bom jogo na sexta-feira, tá? E final de semana que vem volto com mais novidades aí para vocês. Encontro vocês nas lives, na internet, no. Enfim, o WhatsApp, vocês sabem. Vou deixar de novo aqui os links aqui embaixo para quem quiser acessar as redes sociais aí. Um grande abraço, pessoal, e fui.